Pessoal, e a dinâmica é o seguinte: quem sai pela mata não pode sair desprevenido, tá? Ó, tô calçado na bota aqui. Deu pra ver aí, ó. Bota. Acabando, assim, tem que andar, trazer pelo menos um punhal, porque ele não sabe cortar um pau. Cortar um pau, tirar um espinho da perna, do braço. Não é verdade? A botija de água, principalmente quando você for para um lugar mais longe, tem que andar com a botija de água. Os EPIs necessários, né? Faca, bota, calça boa, uma camisa boa. Essa daqui eu tô só dando uma demonstração aqui, não tô indo na mata profunda não. Aqui é só uma beirada de mata. Mas se você for, sempre andar com os EPIs necessários para uma eventual necessidade, valeu?